Olha aqui, faltam 3 meses para a Copa. E a seleção brasileira do Tite tem novidades. Exatamente. Uma delas é o goleiro Neto, que começou aqui no Atlético, né? E olha, tá em ótima fase lá no Valência. O goleiro está de volta à seleção depois de 3 anos. O Neto, goleiro do Valência da Espanha, revelado no Atlético Paranaense, ele ganhou uma chance na seleção. Agora, para ficar fora da Copa do Mundo, tem uma coisa. Jogar menos no seu clube, porque é lá que ele determina a sua convocação. Talisca, do Besiktas, ou William José, do Real Sociedad da Espanha, também ganharam uma chance na seleção. Inclusive, para executarem ou trazerem algum componente diferente, os dois trazem. Por exemplo, o William José, ele faz 2 grandes temporadas no Real Sociedad. Talisca tem finalização de média distância. Tem números importantes em 2 temporadas muito boas. E o Tite, será que ainda tem alguma dúvida? Eu não tenho dúvidas, eu tenho oportunidades. E os amistosos são contra a Rússia e a Alemanha. A Alemanha, aí vira meme. Se referindo ao 7-1, é isso? Claro, né, Tite? A galera lembra do vexame, né não? É, mas deve ser. É um fato real. Que tem que acostumar-se a ele de uma forma natural. É a reta final, a lista final, que vai ter o Neymar, claro. O Tite falou do Neymar, sim. Vamos ouvir. Foi muito feliz o pai do Neymar, dizendo assim, a nossa primeira preocupação é com a saúde do atleta. E depois o dinheiro. É a mesma ideia que todos nós temos. É primeiro da saúde. E não se paga um preço de vencer, mesmo em Copa do Mundo, mesmo numa seleção brasileira, pagando saúde de alguém ou precipitando saúde de alguém. Isso a gente não faz. Isso! Liga pro SAMU pra você ver! Fala isso pro Ronaldo Fenômeno. A galera tá revoltada, que vai no SUS, vai não sei o quê. É. Exatamente. Hoje em dia, sim, né? Mas na época do Ronaldo Fenômeno não foi bem assim. Não foi bem assim. E outra aí, hoje o Tite vai estar na live comigo aí, com o Guilherme de Paula. Oi? Tá? O Tite vai estar na live comigo com o Guilherme de Paula. O Tite? Não pode mentir, propaganda enganosa. Tentando fazer uma associação aqui. Propaganda enganosa. Vocês não acreditam? Vocês não acreditam, né? Eu não acredito. Até eu vou assistir essa live, então. Trabalhar com amador não é fácil. Tá bom.